Pessoal, bom dia. Bom dia a todos. Tudo bem aí? Muito bom dia. Bom dia a todos os colegas que estão chegando. Muito bom dia. Hoje, dia 19 de janeiro. Bom dia a todos. Bom dia a todos os colegas que estão chegando aqui no YouTube. Bom dia, galera. Hoje eu cheguei em cima do horário. Estou atrasado ainda não? Tô em ponto. Estou correndo aqui, senão não dá tempo. Tudo tranquilo? Obrigado a todos vocês que me acompanham no YouTube Brasil e também aqui na sala, Cleber Rocha. Bom dia a todos que estão chegando. Podemos ter hoje uma excelente, excelente quarta-feira. Hoje é a abertura do Índice Futuro com vocês, tá? Amanhã até às 10 no YouTube. Vamos lá. Bom, pessoal, é o seguinte: dois pontos explico. Tá, são 8 horas em São Paulo, 29 minutos. Pô, eu achei que estava atrasado, mas não, estou em cima, em cima. É o seguinte, vamos lá, ajuste do dólar ficou em 5.590,84. Ajuste do índice futuro, 107.418. 107.418 ficou, é o ajuste do índice para hoje, tá? Vamos lá. Show. 107.418, tá? Ajuste do índice. 5.590,84, o ajuste do dólar. Pessoal, vamos lá. Eu quero compartilhar com os senhores, tá? O que eu. Vocês todos estão vendo a minha tela, né? A tela da Trade. Eu vou compartilhar com vocês no Invest.com, tá? Onde eu estou, onde eu. Faço toda a minha preparação aqui, bonitinho, né? Então, estou olhando aqui, ó. Aqui para vocês. É o seguinte: o que nós temos aqui? Temos DAX 0,21 de alta, Londres 0,16 de alta, França 0,54 de alta, Eurostoxx 0,48, Espanha 0,60 de alta, Itália e Suíça, as duas trabalhando negativo. Tá pouca coisa aqui, 0,35 e 0,34. Negativo, Portugal, 0,42 de alta. Tá Nikkei. Japão fechou feio, viu? 2,80 de queda. Caramba, hein? Xangai, 0,33 de queda. Tá, eu vou falar o Hang Seng, 0,06. Tá, então, eu considero aí um panorama misto. Tá? Um panorama misto aí das bolsas. Lá de fora, não me arrisco a ter uma perspectiva aí, algo parecido, tá? Então, como eu vou estar fazendo a abertura do índice com vocês, tá? O que eu vou comentar com vocês agora, eu pego aqui a agenda do próprio Profit, tá? Então, eu tenho aqui às 9 horas, que é o MBA nos Estados Unidos, compra de índice, MBA hipoteca, refinanciamento de índices, né? Índices hipotecários, que índice é esse, né? Índice hipotecário dos Estados Unidos. MBA, hipoteca, mercado. Aí tem os juros de hipotecas, tem. Isso aqui é o mesmo indicador, tá? Tem suas cláusulas, pedidos, né? E assim por diante. Às 10h30, horário de Brasília, eu tenho licenças de construção. São duas estrelas. Média confiabilidade. Então, médio grau de importância. Ele está ali no morro, no meio. Então, o principal aqui que consta é às 10h30 da manhã, que é o índice de construção de casas novas. Tá? Índice de construção de casas. E licença de construção. Tá? Às 10h30 da manhã, horário local. Aqui, Brasil, 10h30. Nós temos também o índice de construção de casas, o mensal. E temos às 10h30 e às 10h55 nós temos índice de vendas no varejo, o famoso Redbook. Tá? Isso dado. Tá, o atual é 14,4, tá? Eu não tenho o anterior aqui, tá? Tô sem a previsão também. Tá, e a construção de casas, o anterior foi 1,65, 1,65, 1,72. A previsão, 1,65, e um pouquinho abaixo, 1,70, que é a previsão de licenças de construção. Tá? Essa é a nossa agenda para hoje, tá? Dia 19 de janeiro
de 2022. Ok? Essa é a nossa agenda. Eu desejo a todos uma excelente manhã e operações bem legais. Tá, eu vou já iniciar os meus trabalhos aqui com os números. Tá, já vou começar primeiro com o índice já. Já vou começar com o índice futuro. Aqui, ó. Eu vou só deletar esses parâmetros que eu fiz aqui. Deixa eu só tirar daqui. Tirar isso aqui também. Tá, tirar essas retas aqui. Tá, essa é a cara do índice. Tá, aqui é a cara do índice. Eu, né, ele brigou bastante aqui. Ó. Lembra que eu comentei com vocês ontem que ele ia ficar brigando nessa região entre esses parâmetros de 38,2%, 50%. Ele veio aqui ontem. Né? Impressionante, mas ele veio buscar. Bom dia a todos que estão chegando. Fala, galera, bom dia. Tá? Galera, bom dia geral. Tá? Eu estou aqui de olho nesse estudo. Tá? Eu vou só mudar de tela aqui, um minutinho só, peraí. Deixa eu só compartilhar uma outra tela. Interromper esse compartilhamento. Opa, essa minha franja está demais, viu, Joia? Meu Deus do céu, puta vida. Deixa eu soprar aqui que essa minha franja está demais. Peraí. Espera um pouquinho só. Essa minha franja está demais. Esse cabelo sensual, peraí. Olha essa barba, então. Ai, meu Deus. Peraí. Vê se melhorou aí, galera. Bom dia a todos. Obrigado pelo like de vocês. Oh, já voo. A peruca tá voando. Na verdade, a peruca tá voando faz tempo, né? The wig will fly today. The wig will fly today. Vamos lá. Pessoal, ajuste do índice, Kleber. 107,418. Fechamento 107,500. Tá? Então, o que eu vou... Primeira resistência do índice, acima do fechamento, acima do ajuste. Tá? Eu vou deixar os 107,740. Depois, 107,980. Tá? Então, bom dia a todos. Eu tenho 107,740 e 107,980. Tá, o principal, que eu estou falando já há quase um mês, 108,470. Tá, que está aqui, ó. Fechamento de gap. Tá, então, acima do 107,980. Tem intermediários? Até tem, mas eu não vou deixar ali que vai poluir muito o meu gráfico. Tá, eu vou deixar o fechamento de gap, ao meu ver, tá, vou deixar bem claro isso, ao meu ver, é o principal. Tá, superou o gap, tá, muito importante mesmo. Superou o gap, ele tem lá em cima, 108,850. Caramba. Tá. Depois do 108,850, 109,200. Acabou, cara. Eu gosto de trabalhar assim, sem aquele monte de número um próximo do outro. Tá? Muito próximo, né? Diferença de 10, 20 pontos. O teu aluno até fala, professor, se rompeu 10, vai para o 20. É lógico, né? Meu? Aí é dó. Aí fica fácil. Bom, suporte abaixo do fechamento. Abaixo do ajuste. Tá? O primeiro suporte que eu considero, 106,980, bem interessante. Eu vou colocar um intermediário aqui, não é tão forte, mas eu vou colocar aqui para vocês, que é o 106,700. 106,680. Tá? Então, esse cara que eu vou deixar aí para vocês. Então, a mínima de ontem é importante? Claro. Mas eu vou deixar o 106,300. Tá? Perdeu 106,300, 106,060.
Agora aqui, esse aqui é fatal. 105 650 e o 105 180. Cara, é isso aqui que eu vou trabalhar hoje. E vou fazer um dia maravilhoso. Tá? Depois do 109 200 tem o 109 465 lá em cima, tá? Galera, então o meu desafio, eu considero assim um grande desafio para o meu desafio hoje, tá? O meu desafio é operar bem nessa região aqui, tá? Essa região aqui que vai ser legal, que é o 107.980 até o 108.470, tá? Fica fácil, você entendeu? Vai ficar fácil. Tá, esse patamar aqui, essa linha vermelha aí, vocês estão vendo. Tá, então aqui vai ser um grande desafio. Tá, os Fibos que nós temos aqui já estão todos aqui. 107.440. Tá, se o índice gostar de trabalhar em cima desse cara, eu não vou insistir muito na venda. Tá, depois eu tenho aqui os intermediários, né, ó, 106.980 e 106.700. 106 e 300, aí vem os dois aqui embaixo, que é o 106.060 e o 105.650. Tá para cima, tem o 108.470, fechamento de gap. 108.850, 109.200 e 109.465. Tá, eu vou deixar esses números aí para dar início aqui hoje, tá, nas nossas operações. Beleza? Eu não quero poluir muito a tela, não. Tá bem espaçado, tá bem legal. A projeção de alvos assim longos. Então, acho que dá para trabalhar bem. Tá? Você não fica ali na. Tá? O que espantou um pouco foi a recuperação do dólar ontem. Né? Eu acho que a última compra que eu fiz, eu lembro, antes de eu sair da sala, nós compramos aí no 5539. Então, eu comprei aqui. Ó. Foi justo. Acho que se eu tivesse mais uma, 2 horas de sala. Eu poderia continuar com ter pego essa alta toda aqui, tá? Mas o ajuste do dólar ficou aonde? O ajuste do dólar ficou no 5.590,84. Eu vou arredondar para 91, tá? Vou colocar aqui a máxima, que é o 5.599. Nós temos um número aqui acima dessa máxima do dólar. Eu considero a resistência importante o 10. Depois, acima do 10, tá, você tem aqui um pequenininho, um intermediário no 16, 24, 28,5, 41. E aí eu vou deixar até aqui o dólar. 5,650. 5,641, 5,620, ali 29, tá? 24, 16, 10. Dólar, ao meu ver, para começar a cair hoje, tem dois números aí importantes. Primeiro, o 72, perdeu 72 e perdeu 61. Tá? Então, eu considero venda no dólar hoje. Para voltar a cair, se perdeu 72 e o 62 só. Bom, 72 e o 61. Aí o mercado tende a retornar para cá, que é o 5.520. Beleza? Que segurou bastante aqui essa região, né? Quase um ombro, cabeça, ombro invertido para subir. Certo? Então, esses são os números aí do dólar. Professor, o dólar perdeu 61. 48. Depois do 48, nós temos o que aqui? 35. Depois do 35, tem o 20, com um suporte intermediário no 27. Beleza? Então, esses são os números que eu vou estar trabalhando com vocês hoje, no dólar. Tá? No índice, eu já falei. Tá?
Quero agradecer o like de vocês. Tá bem-vindo a todas. A Águia Mori está aqui dando bom dia. Fala bom dia para a Águia aí, gente. Né? Bom dia para a Águia. Daqui a pouquinho, daqui 10 minutinhos, nós vamos já estar estudando as ofertas do leilão. Tá? Vamos observar. Tá? Não estou numa perspectiva, não. Está bem mista hoje os mercados. Nikkei fechou e quase 30% de queda. Tá? Bom dia a todos vocês. Muito bom dia. Colocar uma águia lá, que legal. Olha o desenho da águia, que legal. Coloca aí o desenho da águia comendo um frango. Vamos papar um frango hoje. Hoje é quarta-feira dele, feijoada, hein, pessoal? Comeu feijoada hoje com sol de 40 graus, morreu. Tão proibido, tão... não dá para operar índice à tarde quem comer feijoada hoje, hein, gente? Aí pega aquele aperitivo, aquela caipirinha... Ah, vê uma caipirinha aí e tal. Eu te liguei, sim. Só que chamou e não atendeu. Que pena. Mas eu posso ligar para você de novo, sim. Meu suporte deve ter ligado para você. Manda um e-mail hoje para o suporte, eu entro em contato com você. Pode ser? suporte@kleberrocha.com.br com o seu WhatsApp. Com o seu WhatsApp fica mais rápido. Pode ser? Tá bom? Manda hoje, não esquece não. Tá? Ou se você quiser... Se você quiser já mandar direto no WhatsApp, tá, do pessoal do suporte, eu te passo aqui, quer ver o número? Tá? 011, tá, pessoal? 011, já fala direto com o suporte, já o pessoal te atende, tá? Vou passar o número aqui. Vou colocar aqui. 97-82. Tá? 4002. Tá? Manda um WhatsApp pra gente. Eu quero entrar na sala do Clebão. Como que faz aí? Pode ser? Esse é o WhatsApp direto. Tá? Já começa, conforme for, já começa amanhã com a gente. Pessoal, alguma dúvida nos números? O número do dólar, do índice, alguma dúvida? Sim ou não? Hoje o terceiro dia de imersão. Aqui, imersão presencial. Já estou acolhendo. Bom dia a todos aí. Já estou pensando em fazer uma imersão presencial ou online. Está no mês de fevereiro para índice futuro. Para quem quer especializar no índice com técnicas novas operacionais, utilizando algoritmos, tá? Qualquer informação, vocês falam comigo. Falam direto no suporte. É um curso um pouquinho mais avançado, tá? Vamos ver, fazer uma pré-entrevista se vocês são preparados também. Tá? Envolve planilhas, etc. Deixa eu pegar aqui. Bom, acho que é isso, né, gente? Alguma dúvida aí? Então, eu vou preparar mais um chazinho gostoso e vamos dar início aos nossos trabalhos. Quero agradecer, lembrando que, né, ontem quase chegamos em 200 likes, amanhã eu fico até às 10 horas com vocês no YouTube, tá? No dia que bater 200 likes, na semana seguinte, eu fico uma hora à tarde direto com vocês, tá? Deixa eu só mudar de tela aqui, peraí. Bom dia a todos. Galera, me dão 5 minutinhos para preparar um chá aqui. Eu já falo com vocês, tá?
Pessoal, todo mundo firme aí? Vamos lá? Vamos embora. Vamos fazer essa abertura aí, bora. Vocês estão animados aí ou não, galera? O pessoal está animado? Como vocês estão aí? Pô, Clemão, cadê seu like? Meu like foi o 64. Professor, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia a todos do YouTube. Bom dia a todos aqui da sala. Som e imagem, ok? Professor, quando vamos celebrar seus 25 anos? Os meus 25 anos de mercado eu vou celebrar todos os dias. Na verdade, eu vou celebrar o ano todo. Né? O ano todo, porque é o ano da águia. Esse ano, 2022, é o ano da águia. E é o ano dos meus 25 anos de mercado. Tá? Então, eu não vou celebrar só hoje, ontem, amanhã. Tá? Então, tem bastante surpresas aí, sabe? É uma hora a mais no YouTube, né? Mesa redonda geral com todo o pessoal do YouTube, toda a galera para tirar dúvidas. Muito bom dia, gato! Miau! Hoje é a abertura do índice, quarta e sexta, eu faço a abertura de quarta e sexta-feira do índice. Então, vai ter muitas surpresas esse ano, mas eu vou sempre estar comemorando meus 25 anos, meus 26 anos, meus 27, meus 50 anos de mercado. Meus 50 anos de mercado são mais 25 anos. Quase beirando 80 anos, eu vou estar com vocês aqui. Só não vou estar usando corega, tá? Dentadura não. Posso estar com o dente mil e um, mas não coloco dentadura, não. Nem cabelo de boneca. Eca, cabelo de boneca. 25 anos, não, mais, né, gato? Acho que é mais, hein, velho? Já passou dos 25, né? Cadu, tamo juntos. Um abração para você aí, meu querido. Vamos fazer a abertura do índice juntos? Tô animado hoje, hein? Acordei a 360 por hora. Meu Fusquinha com motor de. O meu Fusca com motor de Subaru. 2,3. Meu, tem. Não, o Fusca sai do chão. Meu. Você pega a Bandeirantes ali, o cara falou: que Fusca é esse, meu? Motor 2,3. Hã? Aí sim, hein? Você não, meu, eu ia ser engenheiro mecânico, sei lá, eu ia mexer com carro. Quem sabe ainda? Não sei. Trade de manhã à tarde mexe, fuça no motor dos carros. Unha toda preta. Vamos lá, vamos fazer isso aí? Vamos pegar? Beleza. Obrigado pelo like de vocês, galera. Show! Tá, amanhã até às 10 no YouTube, valendo. Vou fazer a abertura do índice hoje, tá? Vou fazer a abertura do índice. Tá acima do 400, 440, vocês já sabem o que tem que fazer. Vou entrar com 10 contratos hoje. Vou trabalhar com 10 contratinhos, tá? Cara, pessoal, tô com pigarra. O que é bom para pigarra, hein? O que é bom para pigarra, hein? Mel com limão. Pô, obrigado. Obrigado. Quando acontece isso aí, é sinal de um resfriado, quem sabe. Vamos lá. Essa abertura é muito importante. Desejo a todos uma excelente, excelente quarta-feira, galera. Amanhã é quinta trade aqui com vocês, até às 10 horas da manhã. Online do dólar, hein? Das 9 às 10, direto no dólar, eu vou estar com vocês. Puta, mataram o Omicron? Puta vida. Pastilhas Valda? Puta, Reginaldo, tem que acabar com esse negócio aí mesmo.
Cara, eu acho que eu vou esperar abrir o mercado, mas o índice acima do 400, 440, acima, vamos colocar acima do 440, 500, eu não vou insistir na venda. Acho que você entendeu. Beleza? Então, eu tenho um ajuste do índice que foi 418, vai, 420. Tá? 440 é um FIB importante, 50%, tá? Do índice futuro. Na verdade, ele é o 38,2, tá? Então, 38,2. Se abrir aí nos 106 mil, com essa queda do Japão, quase 3% de queda, o índice abre com 1.400 pontos de queda agora. Tá? Caramba, mas eles estão fazendo a palhaçadinha. Cuidado com a palhaçada desses caras. Então, o mercado trabalhando, abrindo abaixo, abertura é uma coisa, abrindo abaixo 400, a venda está prevalecendo. Tá? O que desconfigura a venda é o mercado trabalhar acima do 440, acima do 500 e você continuar vendendo. Daqui a pouco o mercado sobe 500, 600 pontos e você vai estopar lá em cima, fazendo médio. Tá? Fazendo médio na venda. Tá? Então, se ele abrir aqui agora, no preço teórico que ele está abrindo no ajuste. Tá? Está abrindo no ajuste. Certo? Tá, o futuro Nova York positivo, ok. Tá? Futuros positivos Nova York, ok. Tem número às 9 horas aqui nos Estados Unidos já, logo cedo. Não é muito importante, mas já sai números. Tá? Então, acredito que a compra acima do 440, acima do 500, ganha um patamar de compra mesmo. Tá? Acima do 440, acima do 500 é compra. Certo? É compra. Tá? Então, é isso. Desconfigura a compra. Aqui de manhã, logo no leilão, é complicado porque todo mundo quer fazer a mesma coisa ao mesmo tempo. Aí sai aquela boiada tomando. Ará, daqui a pouco o mercado já volta tudo. Aí você estopa. Aí já zeda o seu dia. Tá? Então, você tem que pagar mais caro para conseguir comprar. Tá? Eu comprei a 540, ó. Ó, comprei a 540, vendi a 550 rapidinho. Tá? Já zerei. Já zerei. Fiz um giro rápido, tá? Fiz um giro rapidinho. Comprei a 540, 550, 570 foi. Tá? Então o mercado abriu com 0,04 de alta. Tá pouquinho, uma ligeira alta. Mas o mercado, ó, comprei a 580, vendi a 600, vendi a 610. Tá, duas compras que me deram gain. Vendi a 600 de novo. Ó, tô comprado agora a 460. Estou bem comprado e vou ficar. O stop gain no 480. Ficou claro? Beleza? Então, o que me ajudou a fazer essa compra foi balizando o que nós enxergamos na preparação. Fechou? Olha lá, abriu o cheio agora. Eu entrei antes da abertura do cheio. Fechou? Fechou, sala? Entenderam, turma? Pessoal do YouTube, entenderam? Tá? Se eu zerar agora, são 6,30 pontos de caixa. Tá? Tô comprado. Tá, tô comprado com meu stopzinho gain lá, vou deixar. Fechou? Tô comprado no índice. A entrada foi 540. Saí no 570, depois comprei 580, vendi a 600, 610. Tá? Estou comprado, agora meu preço está no 460. Está confortável ganhando 140 pontos. Vamos que vamos. Pegou aí, Fernando? Beleza? Entendeu essa abertura? Tenho 740 agora, se romper o 740, tenho 970. Para poder buscar o 108.470 como alvo final. Clebão, se bater lá no 108.470, brincou. Apavorou. Apavorou nessa abertura. Apavorou na abertura.
Graças a Deus, já começamos já dois trades, tá? Dois trades bem positivos aí, graças a Deus. Vamos para cima dos caras. Ah, professor, cheguei agora. Espero o próximo busão. Só passa às 11 agora. Então, comprei a 540, comprei a 580. Nas duas compras, tá? 107. Pessoal, 740, 750, se alguém tiver mais de um lote, quer fazer um parcial aí, é a hora. Se não, vão pro pau. Quem conseguiu pegar esse trade aí no YouTube? Aí? Eu peguei. Tranquilo. É o primeiro, tá? Não, tinha que conhecer o terreno. Tamo aí, tá? Bora! Pô, se bater 100 likes de novo, fica até as 10 no YouTube na sexta, Clebão. Aí não dá. Aí não dá. Aí é muito melzinho na chupeta. Aí é muito... 100 pontinhos, Supino? Legal. Show. Show de bola. Isso aí. Vambora. Vambora. Aqueles monte de lotes de 37, é verdade? É 415? É pode ser verdade, sim. Deixa lá para tomar desse cara. Deve estar comprado, está saindo, né? Só com dois contratos, você peguei 220 pontos. Tá bom, tá excelente, colega. Tá excelente, Gil. Parabéns, Galeão. Parabéns. Tá? Se eu sair agora da posição, são 400 pontos em 5 minutos, galera. Foi isso ou não foi? Sim ou não, gente? 540, 940. Sim ou não? 400 pontos em 5 minutos. No índice futuro. Sim ou não?
Não vale mandar uma compra de R$4,690? Vale. Já foi. Não, acho que é fechamento de gap, tá? O alvo é lá, 108,470, quase para pegar 900 pontos. Vale sim. Na verdade, você tinha comentado já naquele da modal, lá 915, já tinha que ter tomado ali. Acima dele. Você teve a leitura certinha, perfeito. Toma acima do cara. Ainda fazia aí 30, 40 pontinhos só para. Mas ali, se fosse para entrar, era ali já. Eu falei na hora, com certeza. Pessoal, acho que eu vou fechar a máquina até amanhã, hein? Cara, que abertura de índice. Nem se eu falar pro meu pai, ele não vai acreditar. Ah, para, filho. Fala a verdade. Vai, filho. Fala a verdade, filho. Vai. Você não fez 500 pontos aí em 10 minutos no índice. Para. Nem parece que é italiano. Para de mentir, cara. Papo de pescador. Ah, é. Tem alguém feliz aí? Sim ou não? Boa, meu. Galera, eu vou deixar um alvo aqui, 108,470, tá? Opa! Os dois contratinhos, 220 pontos, está excelente. Galera, 170, vai. Mais 300 pontos, chega o alvo. Que se alguém tiver posicionado agora ainda, né? Quiser colocar um stop móvel aí para proteger, né? A operação está na mão de vocês. Nós comentamos muito, Cadu, né? Você está estudando, né? Esse comentário é bem bacana. Para se preparar, vocês se prepararam no final do ano passado, a Golden Week, né? Tem alunos que estão já estudando na Golden Week, estão na sala, estão se preparando, estão me acompanhando esse mês, né? Na sala. E o mercado é isso, gente. Né? Uma grande... O mercado dá oportunidade, mas você precisa estar preparado para pegar essas oportunidades. Não adianta. Mas, por mais que o mercado dá oportunidades, você tem que estar preparado para isso. E eu estou aqui para te ajudar. Tá? Você tem que acreditar, você tem que se dedicar, né? Praticar a resiliência. Né? Os colegas mesmo estão falando aí, muito obrigado, 500 pontos de índice. Muito obrigado, 500 pontos de índice, o colega colocou aí. Tá? Pô, não acredito, 500 pontos aí em 10 minutos. Reveja o programa depois, vê a hora que eu entrei com vocês. Vocês estão vendo aí que eu estou posicionado em um contratinho aqui com 650 pontos de gain. Tá? 650 pontos de bem, de gain. Então, não importa a quantidade operacional. O que adianta você girar 1.000 contratos de mini índice lá e não ter um resultado expressivo? Ou fazer assim, operar, né? Controlar esse emocional.
né? Poder controlar esse emocional. Tá? Né? Controlar todo esse emocional. Tá? Isso é importante. Tá? Pô, Clebão, será que ele vai bater lá 108, 470? Se subir 400 pontos lá, ele vai estar lá. Se subir, né? Ele chegou lá, quem sabe? Tem tudo para ir lá. E ontem, no almoço com o pessoal aqui da imersão, né, o pessoal aqui da imersão, nós fazendo mesa redonda na hora do almoço, que é muito bacana, trocar essa ideia, ele, até então ele tinha feito uma formação que o índice poderia subir. Né? Então, eu comentei com o colega. Então, aquelas barrigadas que o índice estava dando durante o dia, eu estava aproveitando pegar a compra. E ontem aconteceu isso, tá? Não, uma venda em 480? Uma venda? É. 980? 970 vale. Vale, né? Se for. Tá firme, né, meu? Tá firme, velho. Por enquanto, tá firme ainda. Tá? Você quer ver como vai ser a abertura de Nova York? Ele foi até 200, né, quase.
Não bateu ainda lá, né? Não. Não. Tá. Eu perguntei. Oi? Ele tinha perguntado pela minha vida. Não, deixa perguntado, que pode passar direto e você não conseguir vender no preço que você quer. Então deixa lá, né? Eu deixei lá. Eu tenho bastante tudo aqui. Pessoal, vocês estão zerados? Cara, estou com o bichinho do Hanan, querido. Tá firme, cara. Falei para você que tá firme. Ali estava absorvendo. Então, o cara tomando forte agora. Tá firme, o mercado tá firme. Tirar ah, desconfigurou agora, né? Desconfigura. Vai ser legal depois 10h30, 11h30, vai estar legal para... Já está trabalhando aí com 0,5% de alta, o dólar está pesado, então o mercado, hoje, o cenário, quinta-feira, quarta-feira, mercado abriu otimista. O que é isso? Que... Bolsa para cima, dólar para baixo, é um cenário otimista. Galera, dá para completar 100 likes hoje aí? Tá faltando só 7 likezinhos. Gratidão pelos likes, gente. Pô, o pessoal tá colaborando mesmo. Obrigado. Marião, obrigado. Show. A compra, aonde foi? A primeira entrada, 107,540 comprando. E depois, 107,580 comprando. Tá? Fiz parcial ali de... Vai, de 30 a 50 pontos a parcial, estou comprado até agora. Tá? Tá dando um total agora de 730 pontos. Então, você entra para forrar se está certo ou não na operação. Tá, sentiu que está certo na operação, estilinga. Para pegar um movimento desse logo na abertura, cara, vocês acham que é sorte? Pessoal da sala, pessoal do YouTube. Vocês acham que é sorte isso ou não, pessoal? Vocês acreditam que isso aí é preparo, sabe? É preparo, técnica, estratégia. O que vocês acham, hein?
Obrigado pelas respostas, gente. Estudo, preparo. Acho que é isso aí. Não, não uso nenhuma configuração, não. Ah, não uso nada, não. Tem nada aqui, não. Legal, Fred. Legal. Só aí no início, até acho que eu já comentei com vocês, né? Esses 15 primeiros, 10 a 15 minutos iniciais, tá? Eu me especializei muitos anos em operar leilão dos mercados, tá? Desde a época do pregão Viva Voz, tá? Então ali eu já tinha um sentimento de como o mercado poderia abrir, tá? E depois eu fui me especializando no eletrônico. Né, um estudo macro, mas eu mesmo falo para o cara que está começando, que o aluno que está começando, ele não queimar a ficha ali nos 10, 15 minutos iniciais, né? Geralmente, justamente quando está ali, está nublado, tá? Não está claro as coisas. Então, nem entra, só observa. Tá? Tem muito aluno que entra, vai querendo embalo. O Clemão falou para comprar, vou comprar. Tá, mas não está entendendo o que está fazendo. Tá. Só observa. Tá, acho que esse estudo das aberturas é legal. Você viu hoje, eu vi o cenário, estava misto. A bolsa, a Ásia fechou 3 de queda. Particularmente, tá, eu falei, galera. Não falei nada se estava abrindo para baixo ou não. Então, eu já medi essa abertura justamente balizando no fechamento. Né? Eu não vou ficar vendido abaixo do fechamento. Então, e outra, ele abriu já 100 pontos acima do 100 pontos acima, praticamente 140 pontos acima do ajuste. Tá? E 40 pontos do fechamento. Então, eu já assumo o risco de perder, já ia perder se algo tivesse acontecendo, desconforto. Eu comprei a 540, eu ia estopar abaixo do 300. Tá, abaixo do 300, não, abaixo do 400 eu ia estopar. Tá, então, desconfigurava a compra, ao meu ver ali, abaixo do 400, 420, que era o ajuste. Que é o ajuste. Tá, e tá aí, tá quase fechando o gap. Tá?
O gap fecha aqui, galera. Tá, foi, meu, sabe, não é bola de cristal, não é nada, cara, é estudo. Tá, o gap tá aqui, ó. Será que vai fechar hoje, Clebão? Não sei, tá faltando 200 pontos aí, 100 pontos para chegar lá. Tá. Pra 200 pontos chega lá. Puta, Clebão, será que vai mais? Não sei. Se for para colocar o alvo, até então, o alvo da operação, eu saio no 470. Se subir mais, cara. Mas olha o movimento que o mercado fez esses dias. Pode ser que ele bate hoje e caia tudo de novo. Tá? Mas aqui, pelo estudo do Fibo, acima do 107,440, se eu estou vendido lá para baixo, se eu estiver vendido, se eu passei vendido de posição, agora está desconfortável essa venda para você. Olha o colega lá, comprei no 107,690 e saí no 108,290. Legal. Bora, isso aí. Fui, até amanhã. Ela comprou, eu comprei a 540, comprei a 580, o colega tomou lá nos 700. E deu certo a operação. Tá aí, 600 pontos, põe para dentro. Até amanhã. Eduardo. Tá vaga? Tem. Tá? Se você for fechar, conversa com a sua esposa, né? A sua noiva. Conversa com a sua noiva. Tiver afim, me liga se for para fechar. Tem. Você já conhece meu trabalho, você já me conhece há muitos anos aqui no YouTube. Tá? Eu passei até o telefone aí já. Tá? Eu até coloquei o WhatsApp direto. Beleza? Tá, apregou, tem que fechar, né, gente? Like 99, atrasado. Não, não, meio atrasado, não. Tá atrasado, mas tá lindo. O meu foi o 64 like hoje. Eu fui rubinho pra caramba. Eu vou colocar aqui o seguinte. Edu, tá aqui, ó. 97-182-4002. Tá? 011, São Paulo, tá? Galera, eu tô saindo do YouTube hoje, amanhã até às 10 com vocês, tá? Só que amanhã eu vou fazer a abertura do dólar com vocês. Edu, falo por mim que estou há um ano na sala com minha mulher. Vale cada centavo. Edu, tá o colega aí que tá há um ano na sala. Tá, tá aí. Então, a abertura, né? Se o pessoal da sala que está comigo falar, Clebão, até amanhã eu saio da sala agora para não estragar essa abertura. Tá? Vou ficar só com o meu pessoal aqui da imersão ao vivo. A imersão presencial aqui em São Paulo. Tá? Se você quer começar o ano investindo em você, nesse nicho do mercado, é você vir para São Paulo e ficar uma semana aqui comigo na minha sala. Tá? Ó, tá, tá o colega aqui. Ele está operando e falou, é realmente fantástico. Tá? Ele não quer nem voltar para Minas. Tá? Deixou a família, deixou a galera lá, deixou filhinho pequeno. Mas está aqui. Fantástico. Eu só ouvi assim, ele falando, fantástico. Tá? Então aqui, eu vou estar aqui para te ajudar. Eu vou pegar na sua mão como eu pego a mão dos meus alunos. Tá? Transparência total. Tá? Você vai trazer a sua bagagem operacional com a minha experiência, eu vou estar ali do seu lado.
para poder te ajudar. Como eu estou ajudando, como eu estou todo dia com o pessoal da Golden Week. Já fizemos nossa primeira mentoria. Muitos de vocês hoje, muitos de vocês estão presencial aqui. Tá? Você fica uma semana aqui na minha sala. Tá? Tem lugar para ficar, Clavão? Tem. Tem hotéis, tem Airbnb aqui do lado. Tem lugar. Presencial, liga para a gente, liga para o suporte. Tá? Fala, eu coloquei o telefone aí, Maurício. Você já me acompanha faz tempo. Você colocou um depoimento lá atrás. Clebão, meu sonho é fazer uma imersão com você. Pessoal do suporte, conversa com você direitinho, passa os valores. Tá? Você, né? Eu vi no YouTube, pode dar um descontinho para você. É um investimento que você vai triplicar, quadriplicar, quintuplicar. É um investimento que vale a pena. É uma semana daqui, das 8h30 até as 5 da tarde comigo aqui. Uma sala muito bem estruturada para poder te ajudar. Tá, coloquei o telefone aí, galera. 97182-4002. Ligue agora. Ligue já. Ligue agora. Não deixa passar essa chance, não. Daqui a pouco tá Feliz Natal de novo, Feliz Ano Novo de novo, e você... Caramba, Clebão, eu tô na mesma ainda, cara. Não saí do lugar, meu. Fechou? Eu quero parabenizar a todos vocês. Quero agradecer essa abertura fantástica. Graças a Deus. Parece até, pô, o sucesso é hábito. E até perguntei para o aluno, pô, tô acertando bem? Porque às vezes eu acredito, falo assim, cara, eu não estou inventando, né, cara? Pô, compramos lá 107,540, meu. Eu estou posicionado aqui ainda. Tá lá, estou aqui comprado em um lote a 107,460, o mercado quase dando 1.000 pontos aí já. Tá? Presencial aqui, onde eu vou pegar na sua mão. Eu vou pegar na sua mão. Maurício, fevereiro vai ter imersão, março vai ter imersão, abril vai ter imersão, maio vai ter imersão? Vai. Vai ter imersão, sim. Assim, vagas limitadas, respeitando toda essa questão da pandemia. Tá? Eu tenho capacidade aqui para 10 alunos, mas eu estou reduzindo para 4, 3 alunos. Isso é até legal para dar uma atenção melhor para o aluno, para conversar, para tirar as dúvidas dele, sabe? Para ele sair com uma outra mentalidade. Tá? Não quero quantidade, qualidade. Tá? Que você tenha uma qualidade operacional. Fechou? Pessoal, agora sim eu me despeço de vocês com a minha águia aqui, ó. Tá? Aquele sol, galera. Eu vou falar com a minha turma da minha sala agora. Eu vou falar com a minha turma. Tô falando sério, eu vou falar com o meu pessoal. Se todos eles que estão na sala falar, Clebão, até amanhã, eu fecho aqui, vou ficar até 1 da tarde. E vou para o clube. Vou para o clube, sim. Né? Vou pegar uma hidro para dar uma relaxada, tirar aquela tensão, aquele ofurozinho gostoso. Né? Quem sabe à tarde, aquele prosecco, né? Sozinho, ali quietinho. E fazer um brinde. Fazer um brinde à nossa vitória. Fazer um brinde à nossa saúde. Fazer um brinde ao nosso gain de hoje no índice. Que modesta parte, né? Não sem falsa modéstia. Foi maravilhosa essa abertura do índice, galera. E vocês viram ao vivo aí, em cores. O mercado ajudou também, claro. Uns 700, 750 pontos de gain. Fui. Galera, obrigado pelo like de vocês. Gratidão a todos vocês.
Muitíssimo obrigado. Muitíssimo obrigado, galera. Até amanhã. Valeu.